A grande loja maçônica do estado de São Paulo teve no dia 10 de abril a visita do ilustre senador e candidato à presidência da República pelo PSDB, Aécio Neves, que foi recebido pelos sereníssimos grãos-mestres das potências maçônicas GOSP, GOP e GLESP, que formam o Grupo Estadual de Ação Política, GEAP. O senador, após algumas formalidades, proferiu palestra no Templo Nobre do Palácio Maçônico, mostrando sua visão política sobre a atual situação brasileira e também apresentou seu plano de governo aos maçons e à sociedade, comprometendo-se com as prioridades sociais imediatas. Anseio pela colaboração da maçonaria brasileira, que sempre esteve presente nas grandes mudanças históricas do nosso país, finalizou o senador Aécio Neves. O Brasil é hoje um país melhor do que era algumas décadas atrás, e efetivamente somos um país melhor do que éramos algumas décadas atrás, isso em razão de uma construção que foi feita ao longo de muitos anos e por vários governos. Reconhecer nossa própria história, eu acho que é um instrumento absolutamente fundamental para nós sabermos construir o nosso futuro. É com muita alegria que quero trazer um abraço muito fraterno, muito amigo a todos vocês e destacar a importância da maçonaria no mundo. Dizer que somos parceiros desses sonhos, desses ideais e desse trabalho. Muito obrigado. Nas comemorações do Dia do Maçom, eu quero prestar uma homenagem à família maçônica, que como protagonista ativa da história brasileira, tem contribuído muito para o nosso desenvolvimento. A grande loja maçônica do estado de São Paulo recebeu nesta sexta-feira, dia 8 de novembro de 2013, a visita ilustre do governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, e a convite do grande secretário de Cultura da GLESP, Paulo Ornelas, e do grão-mestre Ronaldo Fernandes, fez palestra com o tema Saúde. Sua visita foi marcada também por convidados políticos, empresários e militares. O governador também foi condecorado com a mais alta honraria da grande loja aos que não são maçons, com a comenda 2 de julho, fundação da GLESP. Uma Confederação Maçônica do Brasil condecorando seu mais ilustre membro, o mestre maçom grau 33, o excelentíssimo juiz Sérgio Fernando Moro. Aí, Cruz de Malta, condecoração, segundo eles, pelos serviços prestados, todos esses artifícios que as sociedades secretas usam, estão por trás de toda a transformação política que vem acontecendo hoje no Brasil. Thank you.
querem privatizar até a Previdência, dizendo que ela dá prejuízo. Mas isso também é mentira! Nos últimos 10 anos, a Previdência só deu prejuízo 2 vezes. Em 1984 e 1988. É uma estrutura altamente lucrativa. E por isso eles querem privatizá-la. É apenas mais um lugar para onde o povo quer estender mais um de seus tentáculos. Eles dizem que as taxas de juros têm que ser mantidas altas para atrair capitais, porque existe um déficit público. Mas não dizem que só existe déficit público por causa do pagamento das altas taxas de juros. É o cachorro correndo atrás do seu próprio rabo. Baixando-se as taxas de juros, baixando-se o serviço da dívida, não existe déficit. Mas isso a imprensa pouco.